Área Sobrenatural. Pessoal, beleza? Mais uma madrugada com vocês, certo? Mais uma madrugada com memória sobrenatural. Bom, pessoal, para quem é antigo no canal, vai lembrar aqui desse lugar, certo? Para quem tá chegando agora, tem vídeos muito antigos mesmo. Acho que deve ter uns 3 anos que eu não gravo aqui nesse local, certo? O lugar tá ali, ó. Ok? Deve ter uns 3 anos que eu não gravo aqui nesse lugar, eu acho, eu acredito isso. Pra quem lembra aqui, a primeira filmagem que eu fiz aqui foi a Aparição, tá? Lugar pancada que eu já gravei, certo? Faz muito tempo, não tenho nem noção de como é que está aí dentro. Ah, mas é isso. Espero conseguir algo pra vocês. E espero que vocês curtam o vídeo com certeza. Vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. Lanterna de testa aqui, pessoal, fraca, viu? Cabeça mil também, com um monte de coisa, acabo esquecendo. Bom, deixa eu começar a recordar aqui o que eu passei aqui nesse local, certo? Eu lembro que eu fiz a abertura aqui, acho que tinha umas árvores aqui ao lado. Tinha umas árvores aqui, sim. Eu lembro dessas janelas estarem abrindo e tal, um monte de coisa. Vou fazer o seguinte, pessoal, vou filmar aqui ao lado, não sei como é que tá, mas vou andar aqui com cuidado, certo? Eu uso sempre assim, pessoal, deixa eu explicar pra vocês uma coisa. Nem toda hora, né? Mas essa lanterna aqui que tá de mão aqui, ok? Como também a de peito que eu usava, era o guia pra vocês, certo? Pra câmera. E essa de testa aqui, o que acontece? Muitas vezes eu preciso fazer... vamos supor, eu tô filmando aqui que vocês querem ver a casa, o local. Só que eu não posso ter essa visão que vocês estão tendo aqui toda hora. Então o que eu faço? Se eu tenho a lanterna de testa, eu dou uma olhadinha pro lado. Assim, ó. Por quê? Ó como é que é o chão. Então vamos supor, eu tô com a câmera posicionada aqui, ó. Certo? Ó a sombra lá, ó. Tô com a câmera posicionada, filmando para vocês. Só que às vezes eu tô olhando pro lado, certo? É por isso que muitas vezes acaba acontecendo algumas coisas e eu não vejo, vou ver só depois na edição, né? Então, eu tô explicando pra vocês que a lanterna de testa hoje está fraca, certo? E muitas vezes eu tenho que tirar um pouco... Cara, parece que tá igual da última vez, cara. Opa! É o seguinte, pessoal, vocês estão vendo isso aqui, ó? Tem um cano ali e tem telha em cima. Choveu muito, o chão tá úmido. Então quer dizer que ali, naquele local, vocês podem ter certeza que isso aqui é uma fossa. Eu vou evitar passar aqui para não descer com tudo, ok? Até tem uma marcação aqui, com certeza isso aqui é para não passar trator aqui. Já passou, ó, a marca de trator ali, ó. Cara, então é muito arriscado tá passando aqui, certo? Eu preciso... Cara, começa a ficar fofo o chão aqui, você é louco. Eu quero fazer esse caminho aqui. Buracos, ó. Ó, outro cano. Não é legal. Não é. Ah, agora eu tô recordando, pessoal. Vocês me desculpem o jeito, tá? É que faz muito tempo, ok? Eu tô recordando de uma coisa aqui. Eu peço licença aqui do local. Eu lembro que ali debaixo havia um chinelo, um sapatinho, algo do tipo. Cara, são muitas folhas aqui. Aliás, não tem que só se preocupar com a folha no chão não, tá, pessoal? Tem que ficar esperto aqui, ó.
A cobra também sobe aqui e fica enrolada na parte superior aqui para pegar todo tipo de animal para ela se alimentar. Vamos, peço licença aqui do local. A lanterna de testa já não tá servindo mais de nada. Opa, olha aqui, ó. Olha isso, pessoal. Chega, eu falo, cara, tem que ter muito cuidado, certo, ó. Tem um tecido de uma roupa aqui, mas olha a cor. E se fosse uma cobra camuflada, só esperando eu dar mais um passo para ela acertar acima do meu joelho. Não é legal, né? Cheguei aqui e não reparei, tá vendo? Então os olhos acabam demorando mais para ter uma visão ampla. Por quê? Porque eu quero mostrar tudo para vocês aqui. Eu vou me aproximar aqui. Não vou entrar pela porta do fundo. Nunca fiz isso, tá? Sempre foi pela porta da frente. Deixa eu dar uma olhadinha aqui, pessoal. Mas tem muitas folhas, cara. Eu esperava estar achando esse chinelinho, sandália, não lembro direito, tá? Vou abaixar aqui que o teto é baixo. Vou tentar deixar para vocês aqui. Bicho já vindo na boca. O ângulo para vocês entenderem. Já dá para ver lá dentro que a janela tá aberta. Parece que tá mais aberta do que tava. Bom, infelizmente tem que ser por aqui, ó. Certo? Pisar em cima dessas telhas que aqui havia uma cobertura. Olha ali, ó, o palanque. Havia uma cobertura aqui, certo? E agora, sem mais, cair para dentro. Agora comecei a lembrar, pessoal. Eu peço licença aqui do local. Opa! Hop, hop! Hop, hop! Pinos de droga. Aí, ó. Eu acredito que vou encontrar bem mais aqui. Olha a situação dessa vela, pra vocês entenderem. Olha isso. Cara, só com uma lanterna aqui vai ser ruim de trabalhar e mostrar pra vocês. Acredito que a câmera deve estar pegando aí, tá? Olha como ela tá retorcida. Outras derretidas aqui. Tem vela até remendada aqui. Olha isso, pessoal. Ó, mais pino de droga. Mais velas vermelhas aqui no local. Ih, rapaz, parece que essa lanterna aqui também não tá me ajudando muito, não. Tá ficando fraca, hein? Tá legal, não. Havia aqui uma máquina. Opa! Havia aqui uma máquina, pessoal. Eu vou fazer o seguinte. Eu, infelizmente, vou ter que pegar a outra lanterna que eu trouxe, que está lá no carro, porque essa aqui tá muito fraca, pessoal. Tá ficando muito fraca, certo? Ou é minha visão que eu tô tendo alguma coisa aqui comigo, tá? Mas pra mim ela tá ficando muito fraca. Eu vou ter que ir lá no carro pegar a outra lanterna pra dar continuidade aqui. Aquela lá é mais forte, fica reluzindo, tá? Mas vai ser uma forma da gente não ficar no escuro aqui, certo? A Dark Side está ali ao lado. Eu vou estar pegando. Eu retorno aqui, porque senão a gente vai acabar. Olha isso. Olha o que tem aqui, ó. Eu lembro já de ter feito resgate aqui de algumas coisas. Olha isso. Igual a essa. Eu fiz um resgate disso aqui. Está no The Boiler Room. É isso, pessoal. Eu vou estar fazendo um corte aqui para mim pegar a outra lanterna, ok? Senão a gente vai ficar totalmente no escuro. Muito escuro. Você é louco?
só. Peguei a outra lanterna comprida, tá? Apesar que é o seguinte, ó. Toda vez que acaba... Opa, que é isso? Toda vez... Eu vou mostrar pra vocês. Vou acender essa aqui, ó. Toda vez que você desliga ela, ela até aguenta um pouco, ó. Então agora eu trouxe essa aqui, certo? Vamos estar usando essa lanterna aqui. Peraí, nossa, deixa eu guardar essa aqui. Vamos estar usando essa aqui, ó, certo? Enquanto ela estiver um pouco mais fortinha assim, ok? Bom, deixa eu já mostrar aqui, ó. Tá vendo aí, ó? Não, alguém vai falar que você é linha, né? E até de aranha, tá, pessoal? Ok. E olha isso aqui. Imagina o tempo que não abre essa porta, pessoal. E aqui de baixo eu nem imagino que possa ter aqui, ó. Porque eu vou ser sincero a vocês. Vocês estão vendo isso aqui, ó? Isso aqui é rato que faz isso. Tá? Olha isso, ó, mais vela aqui, ó. Vou estar usando essas velas agora. Eu vou estar usando, vou deixar a câmera posicionada aqui, pessoal. Deixa eu ver como é que tá aqui, que ela acaba apagando. Ela não tem noção do que ela acaba pegando ali. Mas eu acredito que deve estar filmando, certo? Tirando aqui essa lanterna, deixando aqui. Acredito que está mostrando tudo aí para vocês. Essa outra lanterna eu vou por aqui. Peço licença aqui do local. Espero obter uma comunicação com o que há aqui no lugar. A última vez, pessoal, que eu fiz uma gravação aqui nesse local, eu fiz praticamente quase a mesma coisa, certo? Só que eu usei um arco, pra tá deixando que esse mal não expandisse, tá? Mas eu via muitos vultos passando nas minhas costas.
Olha isso, cara. Olha isso, pessoal. Olha aí, ó. Já apagou. Já apagou essas duas velas, ó. E essa aqui, ó, fora que ela fica, ó. Olha isso. Pra vocês terem uma ideia. Impressionante, deixa eu pegar essa outra lanterna aqui e já colocar. Não sei se vai ser suficiente aqui. Tem que ter essa outra, sem dúvida. Olha isso, para vocês terem uma ideia do que aconteceu aqui, ó. Duas vezes, hein? Tá? Bom, sem mais. O meu nome é Ulisses Deadline. E eu espero estar entrando em comunicação com o que há aqui no local. Pois eu sei que minha presença desloca espíritos obscuros de lugares e cantos como esse. Entre em comunicação comigo, eu peço. Escuta, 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 escuta. Aqui, ó, pra vocês verem. Olha isso, ó. Ui! Apareça aqui pra mim. Eu peço que vós entre em comunicação comigo. Parece que essa porta tá mais aberta também, pessoal. Opa, escuta. Olha isso. Olha isso. Opa. Olha isso, cara. Impressionante, pessoal. Opa. Opa, opa.
gente. Rapaz, vocês viram aqui, ó. Vocês viram aqui, ó. E ela abriu. E olha o que aconteceu aqui, ó. Olha isso. E aqui fechou. Aqui fechou, pessoal. Ah, impressionante, não é? Olha isso. Apareça aqui pra mim, eu peço. Entre em comunicação aqui. Olha isso, cara. Olha isso. Olha isso. É impressionante, não é? A presença aqui de algo. Rapaz, você é louco? Opa, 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 opa. Cara, eu não lembro dessa janela se estava aberta ou fechada, pessoal. Escuta, escuta, parece que tá no telhado, tá no telhado. Tá no telhado. Ai! Escuta, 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 escuta. Olha isso. Escuta isso, escuta. Cara, é impressionante isso aqui, cara. Quase caiu em cima de mim, pessoal. Quase caiu em cima de mim isso aqui. Vocês têm noção disso? Ui! Ao meu lado, rapaz, você é louco, se manifeste aqui perante a mim, eu peço. Olha isso, cara, impressionante, cara, olha isso, cara, olha isso aqui, pessoal, olha isso, olha isso. É isso, pessoal, vou estar finalizando o vídeo aqui, ok? É isso, tá feito. Cara, e olha lá, pessoal. É impressionante, não é? É impressionante, não é, pessoal? Opa!
Cara, olha isso, mano. É isso, pessoal, tá feito. Até a próxima com mais um Memória Sobrenatural. Cara, impressionante, pessoal. Olha isso. Pessoa cética, brincando com a moneda do coração.